Fui libertada da minha forma corrompida. Vocês têm minha gratidão eterna. Mas minhas irmãs continuam aprisionadas. Peguem meu elmo. Encontrem-nas. Libertem-nas. O destino das valquírias está em suas mãos. O destino das valquírias. Parece bem importante. Importante é pouco, rapaz. O que sabe sobre elas? Uma pergunta justa, mas não é fácil de responder. Sei mais que a maioria, mas boa parte da história delas é um mistério. Minha experiência com valquírias acaba com a minha prisão. Você está fugindo da pergunta, cabeça. Como eu disse, cara, é complicado. Não sei por que ou como elas viraram criaturas tão horrendas. Mas se pudermos libertar outras... Você quer enfrentar mais coisas daquelas? O destino das valquírias, rapaz. Não existe esforço mais digno. Vai ser perigoso. Bom, isso nunca te impediu antes, não é? Gostei de ver.